E aí a posição legal. Porque ele tava atrás do meio de campo, vem aqui pro Iguaçu, pode fechar o caixão, tentou um drible. Só um minuto lá. Luan, Caio tentou roubar ali, interceptado. Pode voltar, Luan, pode voltar. Agora vai o Atlético, olha a enfiada de bola, buscando ali o Luan, vai pela esquerda, é o Luan contra o Tchela, Luan entra na grande área, o Tchela faz a proteção, o Tchela! Lançamento de cabeça, o Luan Guedes, o rebote do Zé Augusto, aí o Gabriel vai, o Marizão, o time aclarece na batida, né? Tenta buscar um contra-ataque, ali. Aí o Zé Augusto, aí o Gabriel. Ele trabalhando mais uma vez agora, Lucas Matoso. Já abriu bola no meio, procurou, encontrou agora o Carlos Gabriel. Abriu bola na esquerda, com o Henrique. Ele chamou pro meio, joga. Aí trabalhando com o John. Recebe o Guilherme. Buscava ser a marcação, pelo time. Fez a roubada de bola de Gabriel. Aí. Quer que eu passe na frente? Estou pedindo a mão da frente. Quase dá um susto. É bem Gabriel levando sua bola aqui dentro. A flecha é apenas a. Arremesso lateral. O Atlético sobra. Agora lateral. Em favor da equipe do Atlético Cearense, que vai para a cobrança, é executar o Atlético Cearense, já fez a cobrança, jogando aí com o Carlos Gabriel, atirando na frente, abriu aqui na esquerda, viu Henrique, primeiro gol da partida, mas aqui vai dando Atlético e a torcida da Copera já chega por aqui, que rufa.